me chamou aí? Que esperto. E o que mais? Quem foi que quebrou meu vidro lá? Quem quebrou meu vidro lá? O que você passou aqui sem pagar? Quem quebrou meu vidro? Cara, só pagar na volta? Olha, esperto. Por que você quebrou meu vidro lá? Ninguém conhece aqui, moço. Ninguém conhece. A gente passa Não tem corda, não tem cancela, não tem nada. Tem uma corrente aqui que nem sequer estava estendida, senão eu não teria conseguido passar. Como é que ele cobra pra visitar a cachoeira dele? Como... Não entendendo nada aqui, ó. Não tinha ninguém. Você vai pagar o conserto do vidro do carro? É lógico que não. É lógico que não. Esperto. Beleza.